Estamos de volta com Pautas da Igreja. Muito obrigada pela sua companhia. E a Festa do Morro, em homenagem à Nossa Senhora da Conceição, em Recife, continua. E vamos para lá agora, ao vivo, falar com a repórter Simone Oliveira. Boa noite, Simone. Ó, vamos ver se eu não perdi a conta. Hoje é o sexto dia da novena e sétimo dia da festa, é isso? Certíssima, viu, Casey? Muito boa noite a você, boa noite a todos. E além dessa certeza toda com relação ao dia da novena, o dia da festa, o Santuário do Morro da Conceição hoje está em festa por receber pela primeira vez Dom Magela, ele que é o arcebispo de Pouso Alegre, de Minas Gerais, que já está aqui conosco e que vai trazer para nós agora a reflexão, ele que vai ser o presidente dessa sexta noite do novenário. Dom Magela, que prazer recebê-lo aqui, alegria de todos nós que estamos aqui no Recife, na Festa do Morro da Conceição, e falar para esse povo nordestino. Boa noite, seja muito bem-vindo ao Pautas da Igreja. Boa noite, é uma alegria poder falar com todos vocês que estão sintonizados à TV do Pai Eterno, que me traz aqui nessa noite de hoje, sexto dia da novena, é o desejo de evangelizar, a alegria de evangelizar. Recebi o convite dos missionários redentoristas para presidir a novena solene desse sexto dia e venho com um coração de peregrino, primeiramente isso, né? Um coração de peregrino, como o povo que sobe esse morro da Conceição, trazendo um coração cheio de esperança, um coração cheio de alegria, mas também cheio de angústia, talvez um coração cheio de ferida, que traz aqui para que a Virgem Imaculada possa tocar nessa ferida, curar essa ferida, fortalecer a fé de cada um. É por isso que também estou aqui. E hoje nós somos agraciados com a meditação do texto bíblico que fala para nós do bom samaritano, conhecido de todos nós. O bom samaritano somos todos nós, né? Que somos chamados a estarmos próximos uns dos outros, principalmente para curar as feridas dos nossos irmãos. Este é o nosso sentido de estarmos aqui. E estou aqui com vocês hoje também com esse tema que nos ajuda a refletir como bons samaritanos, aprender da Virgem Imaculada, aprender a sermos justos, honestos e solidários. Esse é o nosso tema dessa noite de hoje. Queremos sim olhar para a Virgem da Conceição e dela receber essa graça, sermos pessoas justas no mundo de hoje. Com tanta divisão, queremos ser justos, como Jesus nos ensinou. E a justiça está em vivermos as bem-aventuranças. Seja mais uma vez muito bem-vindo. Uma alegria para todos nós, da festa da Imaculada Conceição do Morro, recebê-lo aqui com essas palavras de fé e de esperança. Muito obrigada. Bem, agradeço a todos vocês. O Morro da Conceição é um morro de fé. Que você também construa a sua fé, sempre com seu olhar fixo em Jesus Cristo e deixando que Maria o conduza. Uma noite agradável a todos vocês. Muito obrigada, Dom. Muito obrigada. Deixa eu chamar agora para conversar conosco o irmão Diego, né, que já está aqui conosco. Agora, de fato, a TV Pai Eterno chega aqui à festa do Morro da Conceição e ele vai trazer aqui toda a programação da presença da TV Pai Eterno aqui na edição de 119 anos da Festa do Morro. E eu falava aqui fora do ar, gente, com o irmão Diego, que ele já é filho de Nossa Senhora da Imaculada Conceição do Morro. Viu, irmão? Boa noite. Boa noite. Boa noite para você que acompanha a TV Pai Eterno em todo o Brasil, especialmente aqui na cidade do Recife, no canal 49.1. Olha, eu já me sinto, já de tantas vezes que eu vim aqui para o Morro da Conceição, já me sinto parte dessa comunidade, né? Que ousadia falar isso. Mas já está no meu programa de vida, de fé, sempre subir o morro e, junto com o povo daqui, celebrar louvores à Nossa Senhora. Então, a TV Pai Eterno também está nessa grande empreitada, especialmente nesse ano de 2023. Nós já, desde a semana passada, a Simone, que é a nossa repórter aqui no Recife, trazendo todas as informações. E a partir de hoje, também entrando ao longo de toda a programação, né? Os boletins e as informações para levar a informação dessa festa de fé que temos aqui no Recife, para os quatro cantos do Brasil.
coisa boa, gente. Só lembrando que a partir de amanhã, terça-feira, dia 5, a TV Pai Eterno vai transmitir o tríduo final desse novenário. Né, irmão? Fala pra gente como vai acontecer toda essa transmissão. Exatamente. Então, aqui no Santuário tem uma programação extensa ao longo de todo o dia. Mas a partir de amanhã, 7h30 da noite, para todo o Brasil, você vai acompanhar os últimos 3 dias da novena em louvor à Nossa Senhora da Conceição, no Morro da Conceição, no Recife. Amanhã, no tríduo, vai estar com a gente Dom José Luiz Salles, que é o bispo de Pesqueira, aqui no estado de Pernambuco. Depois de amanhã, vai estar aqui no 8º dia da novena, Dom Darcy Niccioli, que é arcebispo de Diamantina, em Minas Gerais. E no último dia da novena, quinta-feira, dia 7, nós vamos receber uma visita especial aqui no morro. Posso falar quem é? Bom, quem? O padre Marco Aurélio, reitor do Santuário do Divino Pai Eterno, que vai trazer a visita da imagem peregrina do Divino Pai Eterno aqui na festa do Morro da Conceição. Inclusive, haverá uma procissão subindo o morro, né? Aí você podia explicar mais ou menos como é que é isso, porque não é fácil subir para cá, não. Como é que é? Olha, gente, para subir aqui ao alto do morro, o Morro da Conceição é o ponto mais alto do Recife. Então, pela ladeira que sobe os carros, como é conhecido aqui, a ladeira que sobe os carros, a imagem peregrina do Divino Pai Eterno, vindo direto de Trindade, pelas mãos do padre Marco Aurélio, vai chegar aqui no Largo Dom Luiz, que é o início de toda essa ladeira da rua Itacoatiara, um nome indígena, para dizer que seja aberto os caminhos para a devoção do Centro-Oeste aqui no Recife. Casey, junto com o irmão Diego, voltamos aqui direto do Recife para o estúdio do Pautas, para a igreja. Ai, meu Deus! Pautas da igreja. Pautas da igreja. Obrigada, Simone. Obrigada ao irmão Diego, ao Dom também que participou. Que festa linda! A gente não pode perder de forma alguma esses 3 últimos dias, que vai ser, com certeza, muito especial para nós. Nós não vamos estar aí pessoalmente com vocês, mas a gente já sente o calor de vocês aí. Obrigada pela participação e até amanhã, viu? Até amanhã.